E contra os números e contra todos, a diretoria do Flamengo toma decisão no caso Paulo Souza. Fala, meus camaradas e minhas camaradas, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo aqui em seu canal de notícias do Flamengo, o canal Flazueiro. Eu estou chegando com tudo na tarde deste domingão. Eu ainda estou aqui em Fortaleza, mais tarde eu estou voltando para o Rio de Janeiro e eu chego, é claro, como sempre, com um caminhão carregado de notícias e carregado de informações do nosso Flamengo para você. E contra os números e contra os torcedores, a diretoria do Flamengo define o futuro do técnico Paulo Souza. Vou falar sobre isso, vou falar sobre o Rodrigo Caio, tem uma boa notícia sobre o zagueiro, vou falar também sobre o John Textor, que deu uma entrevista falando sobre o Flamengo receber mais naquela questão da Liga, e vou deixar vocês, é claro, por dentro de tudo que está rolando e acontecendo no clube mais querido e mais amado do Brasil e do mundo, o Clube de Regatas do Flamengo, nosso amor. Mas antes de qualquer coisa, eu queria pedir a você, torcedor rubro-negro, que assiste o nosso canal, botão vermelho aqui embaixo, escrito inscreva-se, se inscreve no canal, acione o sino da notificação, deixa o teu like, porque o teu like ajuda demais no nosso trabalho, teu like ajuda demais em nosso crescimento. E como eu sempre digo, é muito importante para nós. Então, se você não é inscrito, botãozão vermelho aqui embaixo, escrito inscreva-se, se inscreve, acione o sino e deixe um like. E vamos às notícias do Flamengo. Eu tenho muita coisa para poder falar com vocês. Eu já começo o vídeo parabenizando a molecada do Sub-8 do Mengão, que foi campeã hoje na Copa Dente de Leite 2022, Série Ouro. Um parabéns aí a todos vocês, a molecada que é, né, o futuro do Mengão. O Sub-9 foi vice-campeão aí para o Juventus e o Sub-8 ganhou da molecada também do Menino da Vila. O importante para essa molecada de 8, 9, 10, 11 anos é estar sempre competindo, é estar sempre lutando e aprendendo, é claro, o fundamento do esporte. Então, parabéns aí, tanto a molecada do Sub-9 como a molecada do Sub-8. A molecada foi campeã aí da Copa Dente de Leite, beleza? Bom, vamos mudar de assunto, falar sobre John Textor. O negócio é o seguinte, o dono ali, né, investidor master do Botafogo, ele deu uma entrevista para falar sobre aquela situação da Liga e colocou lá, assinou, né, fez a assinatura do Botafogo lá, para entrar naquela liga, na Libra, né, a Liga Brasileira de Futebol. O John Textor, ele deu uma declaração falando exatamente sobre isso, sobre essa situação dos times pequenos estarem aí querendo que a cota seja dividida de forma igual. Abre aspas. Não pode criar uma liga dizendo que os grandes têm que dar aos pequenos. É irracional. É, eles não podem perder dinheiro para os pequenos se sentirem bens. Eles têm sido maiores e melhores. Odiamos isso como rivais, mas é a verdade. Tipo assim, você vê que o John Textor é um cara muito consciente, mano. Você vê que ele tá falando isso aqui tem total fundamento. Beleza, a gente vai criar a liga, a gente vai tirar da CBF e tal, mas o que tá acontecendo hoje é um movimento dos times pequenos querendo tirar dinheiro dos times grandes. Essa é a grande realidade, porque eles ficam falando que é injusto o Flamengo e o Corinthians, que são os dois maiores times, receber o que tá para receber, e falam um monte de coisa, criam um monte de teoria, enfim, a situação é essa. E o John Textor falou, eu vou assinar aqui sabendo que o Botafogo vai ganhar menos, porque o Botafogo hoje não tem assim o tamanho que o Flamengo e o Corinthians têm. E ele ainda diz, é horrível para nós, quanto rivais, admitir isso, mas é a grande verdade, é a grande realidade. Antes de eu mudar de assunto aqui e falar de técnico, deixa eu falar sobre Rodrigo Caio, porque o Flamengo se reapresentou hoje, 10 horas da manhã, no Ninho do Urubu, para treinamentos. E, cara, graças a Deus, o Rodrigo Caio se reapresentou bem melhor e, a princípio, não parece ser nada grave. O estalo que ele sentiu ontem no tornozelo, né? Ele se apresentou, fez um trabalho específico ali junto com os fisioterapeutas e a expectativa é que não seja nada grave com o nosso xerifão da zaga. Vamos mudar de assunto, falar sobre o Diego Alves, que hoje ainda não foi ao campo. Ele segue fazendo tratamento aí de uma
pubalgia e não participou novamente das atividades. Ele já está uma semana sem treinar com o grupo e a chance dele ir para o jogo na terça-feira, tinha até muita gente falando, flazueiro, o Diego vai catar no gol, vai ser titular terça por causa das falhas do Hugo e tal. As chances, gente, são muito pequenas, são muito remotas, já que o Diego está uma semana sem treinar e hoje não foi treinar ainda e amanhã provavelmente ele pode estar aí voltando talvez ao campo, fazendo aquele movimento de transição. Provavelmente na terça-feira a gente vai de Hugo Souza no gol do Mengão e vamos apoiar o menino, para o menino fazer boas defesas aí, fechar o gol e o Mengão ganhar o jogo na próxima terça-feira, tá certo? Bom, vamos mudar de assunto aqui, vamos falar agora sobre a situação de técnico, porque está definido dentro da diretoria do Flamengo a situação do Paulo Souza. O Flamengo, eu falei com pessoas hoje do futebol e eu perguntei sobre probabilidades do Paulo Souza ser demitido. E teve uma pessoa que me disse assim, ó, hoje nenhuma, nenhuma probabilidade do Paulo Souza ser demitido. O Flamengo nesse momento vai contra os torcedores e o Flamengo nesse momento vai contra os números, porque os números do Paulo Souza são horríveis. O Flamengo não ficava 4 jogos sem ganhar no Campeonato Brasileiro desde o tempo do técnico Domenech Torren. Olha só, desde o Domenech Torren, o Flamengo não ficava 4 jogos sem ganhar no Campeonato Brasileiro. E sim, galera, nós estamos a 4 jogos sem vencer no Brasileiro. A última vitória que o Flamengo teve foi contra o São Paulo. Foi a única também, né, que o Flamengo teve no Brasileirão. Foi contra o São Paulo lá no Maracanã. Depois teve empate com o Palmeiras. Depois teve a derrota para o Atlético Paranaense. Teve o empate ontem com o Fortaleza e teve mais um empate aí no meio desse caminho, né? Uma derrota para o Atlético Paranaense, um empate com o Palmeiras. Teve mais algum jogo aí que a gente não conseguiu também pontuar. Eu não estou nem me recordando que jogo foi esse, mas teve. E daí a gente precisa vencer, a gente precisa ganhar. Não tem jeito. O Flamengo precisa vencer os seus adversários. Bom, vamos mudar o assunto aqui, ou melhor, continuar nesse assunto de técnico. Porque os motivos, né? A pessoa me falou que nenhuma possibilidade do técnico ser demitido hoje e tal, que o Flamengo confiava no trabalho do técnico. E há quem diga na diretoria, inclusive, que é o melhor ambiente desde o técnico Jorge Jesus. A situação é a seguinte, até o Fla Resenha colocou isso aqui na rede social, que os fatores que fazem hoje o Flamengo manter o técnico Paulo Souza são os seguintes. Ele abriu mão de uma Copa do Mundo, ele largou a Polônia está classificada para a Copa, ele largou e a Polônia vai para a Copa, ele abriu mão de uma Copa para vir para cá. Veio com toda uma comissão técnica. O Flamengo hoje deu a chave do ninho na mão do Paulo. Essa é a grande realidade, porque o Paulo chegou, Mauricinho demitido, o Fera foi ainda com o Renato Gaúcho, mas um monte de gente foi demitida aí por conta de escolhas do técnico Paulo Souza, o que prova que a chave do ninho do urubu está nas mãos dele. A diretoria também não quer assumir o erro, não quer assumir que errou, não quer voltar atrás também e procurar o Jorge Jesus. E o fator financeiro, o técnico Paulo Souza tem uma multa aí superior a 10 milhões de reais a favor dele. Então assim, se o Flamengo chegar para o Paulo Souza hoje, fala, Paulo, não dá mais, a gente vai ter que te demitir, vai ter que pagar 10 milhões. Daí eu falo, mano, a gente pagou 14, se eu não me engano, pro Domi, vamos pagar agora 10, e multa atrás de multa. A gente sempre demite o técnico e sempre paga multa. Por que que não arruma um técnico bom, que vai dar jeito no time, que a gente não vai precisar demitir o treinador? A gente não vai precisar demitir o técnico. Galera, eu vou falar pra vocês uma coisa, de coração mesmo. Vou abrir meu coração aqui com vocês. Eu estou cansado. Tô aqui, eu tava em quarta-feira. Minha mãe completou 60 anos. Eu tava em Volta Redonda fazendo a cobertura de Flamengo e Altos para vocês. Foi até aquele jogo que deu a confusão lá com o pessoal da diretoria. Ontem, foi a festa de aniversário da minha mãe, 60 anos. Eu tô aqui em Fortaleza. Tava fazendo o jogo, tava cobrindo o jogo. E cara, a gente não vê o Flamengo melhorando, a gente não vê o Flamengo ganhando, a gente não vê o Flamengo, não vê uma evolução, mano, não vê uma luz no fim do túnel. E é lesão atrás de lesão, é jogador jogando mal, é o time mal treinado, e é isso o tempo inteiro. Eu vou ser muito sincero, eu tô muito cansado, e eu espero que o Flamengo mude, eu espero que o Flamengo volte a vencer, eu espero que o Flamengo volte a dar alegria pro seu torcedor, porque é isso que o torcedor quer.
alegria. O torcedor quer ver um time ganhando, o torcedor quer ver um time vencendo. O torcedor quer ver o time pra frente e pra cima. É isso. Bom, vou ficando por aqui. Quem não for inscrito no canal, botão vermelho aqui embaixo, escrito inscreva-se, se inscreve no canal, acione o sino da notificação, deixa o teu like, isso é muito importante para nós. Muito obrigado por tudo, rapaziada. É por vocês, é pelo Flamengo e também por vocês que a gente faz todo esse esforço e toda essa correria, tá bom? Muito obrigado, tamo junto, valeu e é nóis.